Baixa do Curral, que vive os festejos de São Pedro. Estamos com o padre Miguel Júnior, que faz uma análise do acontecimento. Padre Miguel, como é que o senhor vê esse acontecimento que já dura já algumas décadas, essas festividades em favor de São Pedro? Bom dia. Bom dia, irmãos. Como o próprio Agenor falava ainda agora, cada ano tem crescido, cada ano aumenta a fé do povo, aumenta a devoção, aumenta o carinho. Cada ano eles vão também manifestando a sua alegria em cada irmão, cada romeiro, cada devoto, cada homem, cada mulher que aqui chega. E isso vai fazendo a diferença. Não basta só chamar, não é para rezar. É preciso que tenha um acolhimento. E as pessoas se encontram acolhidas aqui, tanto por São Pedro, pela sua imagem, por esta capela simples, pela família do Agenor, pelo próprio Agenor. Então aqui é um mutirão de acolhimento. Pessoas que vêm para cá para acolher as pessoas que aqui chegam também. Pessoas que não são nem da família, mas que são próximas e se sentem um com eles neste grande mutirão de evangelização e de levar a palavra de Deus através de cada novena, através de cada bendito, através de cada presença e do modo de como é que eles fazem este jeito de ser igreja e de oração. Então, é algo que só tem a engrandecer, com certeza, ao coração de Deus e alegrar o coração de cada um de nós que fazemos parte, no momento, desta igreja de Deus que está aqui em Elesbão Veloso. A sua opinião é admirável a realização desse evento que já vem passando de gerações? Sem sombra de dúvida. É algo que cada vez mais engrandece o nosso coração e a nossa vida e a nossa missão. Até porque são pessoas muito simples e humildes, que com o diálogo, com o jeito, a gente tem conseguido muita coisa, aperfeiçoando cada vez mais esse festejo e aperfeiçoando cada vez mais este modo de viver a sua fé e de partilhar a sua fé através dos convites que fazem aos outros irmãos e irmãs. Então é algo positivo, bonito e louvável entre nós e também ao coração de Deus. Para encerrar, Padre Miguel, que ensinamentos São Pedro tem para passar como membro da igreja? Ah, são muitos, meu irmão. Em primeiro lugar, de viver a sua fé, né? De ser fiel à sua fé, de buscar cada dia mais orientar a sua vida na sua simplicidade, no seu jeito de ser, na sua vida cotidiana, mas é possível viver a fé. E viver uma fé autêntica, uma fé que transmite, uma fé que é viva, uma fé alegre, uma fé que cada vez mais contagia as pessoas. Por isso que aqui chegam várias romeiros, várias romarias, por causa do testemunho, por causa da vida de um homem simples, de um pescador, Pedro, que acolheu o chamado de Deus, que disse sim a Deus, disse sim a Jesus e nos motiva. Então é algo bonito e que deva continuar. Pedro é sempre uma presença muito bonita, fiel da nossa igreja, é uma coluna da nossa igreja, né? Pedro e Paulo. Então, aqui as pessoas vêm e aqui as pessoas se encontram acolhidas também pela fé e pelo testemunho do padroeiro, que é São Pedro.